Oi, pessoal, tudo bem? Tô aqui trazendo nesse Andressa Responde de hoje a pergunta da Miley Beach, que me mandou lá pelo Instagram, falando que ela quer começar o negócio dela, um e-commerce de moda praia, e que ela queria ser mais nichada e trabalhar só com maiôs, por exemplo, tá? Então, entrando aqui na pergunta dela, essa é uma pergunta sobre nicho, né? Se eu vou focar totalmente só num tipo de produto, tá? Esse é um tema muito interessante que alguns de vocês já me perguntaram. Ela tá falando inicialmente só maiôs e bodies, por exemplo. O que eu penso sobre isso, tá? Se você for, já algumas pessoas perguntaram, eu quero fazer só de camisa. Então, eu só vou ter camisa, outra eu vou ter só camiseta, tá? Vou me especializar num tipo de produto, tá? É, você, o foco do meu negócio vai ser só aquele produto. Eu penso o seguinte: ao passo que você vai ter uma expertise maior, né, naquele produto, a gente entende que as pessoas não usam só um tipo de produto, né? Então, assim, alguém que usa uma blusa, obviamente usa uma calça, né? Usa até roupa íntima, meia, sapato, bolsa, tal. E não necessariamente você precisa realmente atender o seu cliente com absolutamente todos os produtos que eles usam, para todos os tipos de ocasião, tá? Mas, inevitavelmente, você vai acabar, uma vez que você teve todo o trabalho de trazer o cliente lá para dentro, para conhecer a sua marca, para conhecer os seus produtos e finalmente chegar no ato da compra, ter escolhido alguns produtos e chegar lá e você só ter para vender um tipo de produto, certamente vários deles estariam dispostos a adicionar mais alguma coisa no carrinho, principalmente se a gente está falando de e-commerce, tá? Então, se vocês pararem para pensar, algumas marcas que foram criadas tradicionalmente pensando em um tipo de produto. Então, a Levis é uma marca que começou com calça jeans, tá? Você vai na Levis hoje, só tem calça jeans? Não, tá? Tem roupa de festa? Não, né? Então, tem algumas coisas que têm aderência àquela marca. Então, a gente tem que pensar dentro da sua marca o que que faria sentido. Eu tenho alguns vídeos no YouTube que eu falo sobre isso também, novas categorias de produtos. Se você procurar lá no meu canal no YouTube, é um vídeo bem antigo, um dos primeiros que eu gravei, porque é uma área que eu gosto muito de trabalhar. Então, assim, como que a gente cresce o nosso negócio? Se você olhar só o mercado de maiôs, por exemplo, ele é um mercado pequeno. O mercado de moda praia é um pouco maior. Ele ainda é um mercado pequeno, moda praia, né? Então, assim, moda feminina, ele é um mercado super grande, tá? A gente não precisa atender moda feminina por completo. Mas se dentro de moda feminina a gente tiver moda praia, e nessa moda praia eu atender várias coisas, bolsa de praia, toalha, saída de praia, chinelo, esse tipo de coisa, eu vou ter mais chance de vender mais coisas, porque eu vou ter um pedaço maior do mercado dentro de uma coisa que tem muito mais aderência. Então, o que que a Levis não tem, por exemplo? Não tem roupa de festa, não tem terno, não tem nada disso, tá? Mas começou com calça jeans. O que que faz sentido com calça jeans? Camiseta. O que que a gente usa, né, com calça jeans? Camiseta, tá? Então, eles têm bastante camiseta e eles são fortes em camiseta. Eles se tornaram também um destino para camiseta, né? O que que eles vão ter também? Jaqueta jeans, tá? Faz sentido, é o mesmo tipo de material e tal. Então, você que tá pensando lá no seu maiô, você já tem fornecedor para fazer biquíni, né? E sunga, por exemplo. Então, ao meu ver, o trabalho que dá a gente atrair um cliente para vender só aquele tipo de produto, ou você vai se especializar muito em algum aspecto daquele maiô, tá? Que você não consiga entregar aquele aspecto em outro tipo de produto. Por exemplo, um maiô que segura a barriga, que afina a cintura. Não consigo, talvez consegue, né? Na verdade consegue alguns tipos de calcinha de biquíni, mas tá, não consigo entregar isso com biquíni, então, como assim, o super nicho do meu negócio é afinar a cintura na praia quando ela tá nadando, é só o maiô que eu vou fazer, por exemplo, não vou fazer. Mas ainda assim, uma vez que você tem o cliente que tá comprando o maiô, certamente você consegue vender uma saída de praia, tá? Para ir para aquele cliente. Você tem que buscar a solução completa para aquele cliente. Então, o cliente que foi na Levis, comprou uma calça jeans, é muito fácil você vender uma camiseta pro cara que comprou uma calça jeans, tá? E roupa íntima, por exemplo, é fácil você vender uma cueca também pro cara que tá comprando uma calça jeans, tá? Então, a cueca, ela tem matérias-primas que a gente usa em outros produtos aí também, como algumas das camisetas e etc, tá? Então, ele não é difícil de fazer. Cinto tem aderência para vender com calça jeans? Tem. Faz sentido você, que tá vendendo maiô, vender cinto? Não, tá? Talvez você queira vender, tá? Mas não sei, tá? Então, essa questão de novas categorias de produto, por exemplo, você tem uma loja de moda feminina, quero vender lingerie, faz sentido? Será que você vai ser uma lingerie da vida? Uma Hope, uma Liz, né? Uma Victoria's Secret? Ou não, eu só quero vender topzinho, colorido, que dá pra usar com as roupas que eu vendo. Aí faz sentido.
Tá? Então, assim, você não vai ser uma referência em lingerie, mas você vai vender um complemento que aumenta o seu ticket e te permite vender mais produtos dentro da categoria que você está. Então, se a gente pensar em outra pessoa, outra marca, a Dudalina, por exemplo, tradicionalmente camisas. Só tem camisa na Dudalina? Não. Hoje em dia eles têm até tricô. Tá? Malharia, vários outros tipos de produtos que são adjacentes, né? Então tem saia, tem blazer, tem calça, tá? Porque são todos outros itens que você pode vender junto com as camisas. Então o forte deles é a camisa, mas uma vez que a pessoa tá lá, ela vai comprar vários outros itens que complementam aquele tipo de produto que ela foi lá comprar também. Então, para que eu tô comprando aquela camisa? Para eu trabalhar e tal. O que mais que eu posso vender de roupa dentro aqui do que eu domino, que é vestuário, nesse caso, que eu posso vender para essa cliente, para eu aumentar o meu ticket e fidelizá-la mais, para ela, se de repente o meu concorrente fizer camisa e fizer outras coisas também, eu posso perder o meu cliente, porque ele vai comprar lá e em um lugar ele resolve mais problemas. Então, tente sempre solucionar mais problemas, dar mais soluções para os seus clientes, tá? Se vender só maiô for realmente uma solução, ok. Ao meu ver, a gente pode oferecer mais do que isso para o seu cliente, tá? A gente pode pensar em outras coisas ali, ou fazer o melhor maiô do mundo, mas mesmo que seja o melhor maiô do mundo, como Shapewear, né? Que é uma categoria de moda íntima, Spanx, que é uma das maiores marcas aí de Shapewear, que eu já trabalhei no mundo todo, aqui no Brasil também trouxe a Spanx aqui para o Brasil. Começaram só com a bermudinha, com o shortinho, tá? Mas tem uma série de coisas que eles podem fazer, né? Daí foram fazer cinta, foram fazer anágua inteira, que modela, foram fazer legging, que modela. Qual que é o forte deles? Modelagem, tá? Modelar corpo, né? Shaper. Modeladoras, desculpa. Então, ali eles criaram toda uma linha de produto, são todas modeladoras. Então, o que que a Spanx não tem? Vestido de festa ou blusinha soltinha como essa. Mas tem camiseta? Tem. Só que é camiseta que modela. Tá? Então tá tudo dentro ali do escopo que eles trabalham, certo? Então fica aqui uma dica para você que está pensando em só um tipo de produto, não perca essa oportunidade, é muito caro a gente atrair e conquistar cliente, uma vez que vocês têm ele, vamos aí buscar fazer uma venda maior, tá bom? Até a próxima, se você quer ter a sua pergunta respondida aqui no Andressa Responde também, deixa aqui nos comentários, tá? E a gente se vê semana que vem no próximo hashtag Andressa Responde. Até lá!